Carvalho, administrador de sistemas Unix e Linux com mais de 15 anos de experiência, especialista em gerência de configurações, possui certificações RHCL, PI3, PCP 2001, 201, Puppet, atuou em projetos FOSS no ITI, MC, MDA, EBC, DataPrev, Detran e Caixa. Palestrante em eventos especializados como FISL, Conserj, Enecomp, FliSol, LatinoR e CloudConf. As perguntas podem ser encaminhadas para o e-mail cisle@serpro.gov.br ou na rede Diaspora, que é diasporabr.com.br/u/cisle.gov.br. No Twitter, @cisle.gov.br, ou no Facebook, facebook.com/cisle.gov.br. Com vocês agora, o Guto Carvalho. Boa palestra. Bom dia a todos. Agradeço aqui mais uma vez o convite para estar no FISL, participando aqui dessa demonstração sobre orquestração. Hoje o tema é MCollective, é mais uma ferramenta da Puppet Labs. A última vez que eu estive aqui com vocês foi algumas semanas atrás. Eu fiz uma introdução ao Puppet e seus recursos, para que ele serve, o que é gerência de configuração. Fiz uma introdução a todos os conceitos de gerência de configuração, falei um pouco de orquestração e agora estou voltando para falar mesmo de forma mais aprofundada desse tema orquestração. E a ferramenta que nós vamos discutir hoje aqui é o MCollective. Bom, já fui apresentado, eu sou Guto Carvalho, consultor, instrutor, sysadmin, entusiasta da cultura DevOps, tá? E nossa agenda hoje é falar um pouquinho de orquestração, entender o que é isso, esse conceito, falar sobre a ferramenta Puppet Labs MCollective. A gente vai fazer aqui alguns laboratórios e máquinas virtuais. E depois disso, eu vou abrir perguntas para vocês. Ok? Deixa eu ver se eu pego isso aqui. Alô? Alô? Orquestração, né? Orquestração de servidores é um tema muitas vezes confuso. As pessoas querem saber qual a diferença entre fazer orquestração e trabalhar com gerência de configuração. Orquestração, de acordo com essa descrição aqui na Wikipédia, significa automatizar, coordenar e gerenciar ambientes complexos, né? Ambientes computacionais. Dentro do que eu entendo de orquestração, eu já considero, já pensando no MCollective, que orquestração significa invocar ações de forma paralela, ou não, em tempo real, em diversos sistemas, servidores, em um data center, fazendo isso de forma automatizada, eficiente e controlada, utilizando uma ferramenta para isto. Certo? Então, para a gente pegar bem o conceito do que é orquestração, é isso. A gente invoca ações de forma paralela, tá? Você pode fazer isso em todos os parques ao mesmo tempo, ou apenas em parte, grupos de máquinas do seu parque, tá? De forma controlada e eficiente. Mas por que orquestrar se eu já uso o Puppet? Poxa, eu já vi a palestra de Puppet, já comecei a implantação de Puppet, já tenho isso aqui inicialmente rodando em meu ambiente. Por que que eu preciso me preocupar com orquestração se eu já possuo o Puppet? Essa é uma pergunta bacana. Então, imagine que você, por alguma razão, precise, dentro do seu parque, dar um stop, né, parar um serviço, criar um usuário, instalar um pacote, atualizar um pacote em todas as máquinas ao mesmo tempo. De repente, você tem essa necessidade de fazer algo em tempo real no seu parque. Por exemplo, você teve um problema, numa aplicação web, e precisa parar todos os servidores de aplicação para não escrever alguma coisa que não deve no banco de dados. Como é que você faz isso, por exemplo, se você tem um balanceamento com 15, 20 máquinas rodando essa aplicação web e escrevendo em banco? Você teria que entrar uma por uma,
e parando a aplicação para preservar o seu banco de dados. Ou vamos supor que você está fazendo uma manutenção no seu ambiente de monitoração e você precisa desligar por alguns momentos a monitoração, os agentes de monitoração, tá, para fazer um teste na sua rede, ver uma questão de tráfego. Como é que você faz para desligar o agente de monitoramento de todas as suas máquinas ao mesmo tempo? Ou criar um usuário, ou definir uma nova regra de firewall, né, ou atualizar um pacote importante, como, por exemplo, o OpenSSL, que recentemente foi descoberta várias falhas para ele. Então, é um pacote que tem a necessidade de atualização. Como é que a gente faz isso? Como é que a gente resolve esses problemas utilizando o ambiente que nós temos? Se você já tem o Puppet, fica um pouco mais fácil. Você já está gerenciando, já está automatizando, tá? Mas mesmo o Puppet, que é um serviço que a gente utiliza para fazer o gerenciamento e a configuração, precisa de manutenção. Então, até mesmo pode ser um pacote, um usuário, um serviço, ou então a própria manutenção e manipulação do serviço Puppet podem necessitar de intervenção. E isso, quando a gente fala de um serviço de gerência de configurações, de um serviço de monitoramento, isso envolve todos os nossos nodes, todos os nossos computadores do nosso parque. Então, como é que a gente faz para resolver esses problemas, né? O Puppet, por exemplo, é uma ferramenta que, de tempos em tempos, o agente se conecta ao servidor, baixa o catálogo com suas configurações e aplica. Tá? Mas isso depende de todas essas ações. O agente se conecta no servidor, envia seus dados, solicita seu catálogo, o servidor compila o catálogo, devolve para o agente, por sua vez, passa, então, a aplicar aquelas configurações localmente. Mas essa consulta, dependendo do setup do seu ambiente, de como você configurou, ela pode durar alguns minutos, leva alguns minutos para que isso ocorra, ou até algumas horas, dependendo da forma como você configurou o intervalo de verificações do seu agente. E como é que a gente faz isso em tempo real? Se o Puppet não faz em tempo real, faz numa janela de tempo determinada, como é que eu faço uma alteração em tempo real no meu parque? Para você fazer isso, a ferramenta é o M-Collective. Né? M-Collective é uma abreviação para Marionette Collective. Né? É uma ferramenta da Puppet Labs que nasceu justamente para trabalhar essa parte de orquestração e execução paralela de tarefas. E, inclusive, para gerenciar o próprio Puppet. O Puppet também é uma ferramenta que precisa de gerenciamento. Então, ela é uma ferramenta ideal para você estar fazendo isso. Então, ela é uma ferramenta mantida pela Puppet Labs. Ela foi criada e depois a Puppet Labs adotou a ferramenta e começou a manter para resolver essas questões de execução em tempo real, tá, e de forma paralela nas nossas máquinas. Execução de ações, de tarefas, de jobs. O M-Collective foi criado pelo R.I. Pinar, que é o mesmo cara que criou o XT Lookup e o Hiera para separação de dados do código no Puppet. Ele é escrito em Ruby, então você pode estender ele em Ruby. Tá? O M-Collective, para você trabalhar com ele, depende de um middleware. Esse middleware pode ser o Apache MQI, o Rabbit MQI. Tá? Recomendado que seja o Apache MQI pelo próprio criador. Tá? O M-Collective vai prover o que para a gente? Ele vai prover orquestração, execução paralela de tarefas, vai prover um inventário descentralizado, onde você pode extrair informações de fatos, informações dos seus nodes, informações das suas classes, em tempo real, né, você tem acesso a esses dados. É um projeto modular, existem diversos agentes e clientes que você pode pegar na internet e utilizar para orquestrar o seu ambiente. Atualmente ele está na versão 2.5.1 no momento desta apresentação. Bom, a arquitetura dele basicamente funciona assim. Existe um client do M-Collective que está conectado ao middleware e esse client, então, ele vai fazer alguns requests para os nodes. Através desse client, você, por exemplo, pode acionar o Puppet, pode fazer uma manipulação num serviço, num pacote. Então, o client interage com o middleware e os nodes também interagem com o middleware. É um sistema de mensageria. Então, todos os nodes vão receber as mensagens que esse client estiver enviando e vão, então, receber essas mensagens com requests de informação e devolver para o middleware que vai devolver para o cliente. Os middlewares disponíveis para trabalhar com um M-Collective, como eu já disse,
os dois principais são ActiveMQ e RabbitMQ, mas é possível integrar com qualquer outro middleware, né, qualquer outro sistema MQ que você tenha no seu ambiente. É bem simples fazer a instalação do MCollective, né? A primeira coisa que você tem que fazer é instalar o middleware. O middleware é a parte mais importante. No caso aqui, eu estou dando um exemplo de como fazer essa instalação do middleware no ambiente CentOS. Então, basicamente, é um install ActiveMQ, desde que você tenha os repositórios da PubTLabs configurado. Tá? Você pode editar o arquivo ActiveMQ.xml para alterar a senha da fila MCollective. Eu vou mostrar aqui para vocês. Como eu disse para vocês, deixa eu até usar outro microfone. Como eu disse para vocês, basicamente está um pouco difícil esse microfone. Você vai precisar instalar o ActiveMQ com o comando install e um install ActiveMQ. Ele vai ser instalado, no caso aqui já está instalado, e existe um único arquivo de configuração que você precisa mexer. É o activemqi.xml. Nesse arquivo aqui, na linha próxima linha 109, você vai encontrar essa linha Authentication User, né, usuário de autenticação. Você basicamente precisa trocar apenas o password, tá, de secret, que é um password padrão, para um password mais forte, para você configurar o MCollective para, então, utilizar o ActiveMQ. No caso aqui, eu vou deixar a senha padrão para demonstração, não vou precisar alterar nada nele. Tá? O segundo passo é iniciar o serviço. Uma vez o serviço iniciado, você pode acompanhar aqui, service active MQ status. Meu broker já está rodando, que ele já estava pronto para demonstração. Você pode olhar o arquivo de log para ter certeza que está tudo rodando e funcionando. Tá? Essas são as linhas aqui depois que ele sobe, mostra aqui as portas. Né? O ActiveMQ é uma ferramenta bastante completa, tem inclusive um administrador web, mas a gente basicamente não precisa mexer nas configurações dele para utilizar o MCollective. É bem simples. Uma vez o middleware instalado, a gente precisa instalar o MCollective. Interessante que cada máquina do seu parque vai ter que ter o agente do MCollective instalado, né? O serviço do MCollective instalado. Comando para instalação no CentOS ou no Red Hat e um install MCollective. Da mesma forma que eu disse para vocês, o repositório da PubTLabs tem que estar habilitado nas suas máquinas, ou seja, as máquinas precisam sair para a internet, ou se você tiver um mirror local no seu ambiente, use o seu mirror local. Tá? Instalado o MCollective, a gente vai apenas fazer um pequeno ajuste no arquivo de configuração. Vamos lá. Quando você instala o serviço MCollective, ele vai criar esse arquivo de configuração server.cfg, é nele que nós vamos mexer. A gente vai abrir esse arquivo, vocês vão ver que é bastante simples. A única linha que nós vamos precisar alterar aqui por enquanto, no caso de vocês, quando vocês fizerem a instalação, é o IP da máquina que está rodando o ActiveMQ, e no caso aqui o IP da minha VM é esse, 192.168.200.10, a porta que vai se conectar, no caso do ActiveMQ a porta padrão é 61613, o usuário e a senha. Vejam que a senha aqui está secret, é a mesma que estava no arquivo activemqi.xml. Então, basicamente, é isso que você tem que alterar: host, port e password.
O resto no arquivo se mantém do jeito que foi instalado, que vai funcionar. Para iniciar o MiColective, você dá um service MiColective. Start. No meu caso, ele já está iniciado. Está rodando. Você pode acompanhar pelos logs se ele está rodando e se houve a conexão. Quando ele se conecta ao seu servidor MQ, você vai ver essa mensagem aqui, ó, connected. Isso significa que o seu MiColective está conversando com o seu serviço MQ. A partir daí, a gente já consegue orquestrar essa máquina desde que a gente tenha um cliente instalado. Então, todos os seus nodes que vão ser orquestrados precisam ter o serviço do MiColective instalado. Tá? E o node que vai fazer o gerenciamento vai receber o client do MiColective. Vamos ver como que faz a instalação desse client. MiColective Client, então, como eu disse, você vai instalar apenas no node de gerência. Normalmente a gente instala na mesma máquina que está o ActiveMQ, porque a partir dessa máquina a gente faz a orquestração. Tá? Pode instalar até junto com o seu Puppet Master, não tem problema, só dimensiona certinho a questão de memória e processamento da máquina. Então, e um install MiColective Client, lembrando, o client é só na máquina de gerência. Tá? Às vezes as pessoas confundem, acham que o client tem que ficar em todas as máquinas, e o pacote MiColective tem que ficar na máquina de gerência, mas é o contrário, é uma nomenclatura que pode confundir, então lembre-se, o client é só na máquina de gerência. Instala o client, edita o arquivo do client CFG, o arquivo do client CFG é igual ao arquivo servers.cfg, então você pode simplesmente copiar o arquivo do server para client.cfg e vai funcionar perfeitamente. Uma vez instalado, vamos fazer o teste aqui, no meu caso já está instalado. Tá? Uma vez instalado, você vai digitar mcoping e pelo menos a máquina do MiColective vai ter que aparecer para você aí. Aqui está aparecendo para mim todas as máquinas desse ambiente de teste que eu criei, mas a máquina MiColective, mcoping, ele já identifica. O ping, ele vai fazer um ping em todos os nodes que estão conectados ao nosso sistema MQ, que estão identificados e conectados, e retornar para você o tempo de resposta. Você também pode usar o MCO Find para verificar se os seus nós estão conectados e respondendo. Se aparecer para você aqui o nome das máquinas, significa que você está pronto para trabalhar a parte de orquestração. Veja que a gente já executou dois comandos, né, que manipularam direto ou indiretamente essas máquinas. Um para procurar as máquinas conectadas no MQ e o outro para dar um ping nelas. Então são os dois comandos mais simples que a gente tem dentro do MiColective. Ok? E a gente tem uma série de agentes que a gente pode instalar agora para fazer uma manipulação direta dessas máquinas que serão orquestradas. Tá? Nós temos o agente package. O agente package, ele faz a manipulação de pacotes. Ele consegue instalar, remover pacotes, atualizar pacotes. O agente service, ele consegue manipular serviços. Tá? Iniciar, parar serviços, habilitar serviços no boot. O agente IP tables, ele consegue criar bloqueios. Né? É um agente bastante simples. Ele consegue bloquear um IP, liberar um IP bloqueado ou verificar se algum IP está bloqueado nas máquinas. É um agente bastante simples, mas muito útil. De repente, você está tendo algum problema de DOS no seu ambiente, da DMZ, nas máquinas que tem IP público, você rapidamente com o MiColective consegue rodar um MCO, IP tables, block e um IP, e você vai bloquear em todas as máquinas do seu parque aquele IP. Tem o File Manager. O File Manager, ele vai conseguir deletar arquivos, criar arquivos e verificar status de arquivos, ou então enviar um touch para um arquivo no seu file system. Temos também um cliente NRPE para Nagios. Temos um cliente NetTests que faz algumas verificações no seu ambiente de rede. E o cliente SysControl que traz o valor do SysControl das máquinas para você verificar. São alguns clientes, alguns agentes, desculpa, que a gente tem disponíveis para trabalhar. Da mesma forma que nós temos os agentes que são instalados nos nodes, que serão orquestrados, nós temos os clientes. Para cada agente que eu instalo na máquina onde eu faço a gerência, eu preciso instalar o cliente desse agente. Então, tem o cliente do package, do service, do puppet. Eu esqueci de falar do agente puppet. O agente puppet é um dos mais importantes, porque ele consegue diretamente manipular o puppet. Então, eu consigo habilitar o puppet, desabilitar o puppet,
solicitar que o Puppet seja executado na máquina, utilizar o comando Puppet Resource, que usa aquela camada de abstração para rodar algumas coisas, por exemplo, posso invocar o Resource Type Exec, executar alguma coisa na máquina, utilizando o agente Puppet, tá? Então ele é bastante completo. Aqui um exemplo do que a gente pode fazer com o package, né, o agente de pacote. Package agent, a gente consegue, por exemplo, instalar um pacote HTOP, remover o pacote HTOP. Lembrando que isso aqui é o mCollective que faz, ele não está interagindo ainda com o Puppet. Tá? Não vamos confundir o mCollective com o Puppet nesse momento. Aqui é o mCollective entrando na máquina e fazendo a orquestração. Vamos fazer um exemplo aqui, isso do HTOP é interessante. Então, MCO package HTOP status. Eu vou solicitar o status do pacote HTOP nos meus nodes. Eu tenho 4 nodes aqui sendo gerenciados e a resposta que eu obtive é que o pacote HTOP não está instalado em nenhum desses 4 nodes que estão sendo orquestrados. Eu já consigo ter uma informação se o pacote existe ou não lá dentro e eu posso, inclusive, determinar que um pacote seja ou não instalado. Eu vou colocar aqui. Você deseja fazer essa operação? Desejo. E ele então vai entrar nessas 4 máquinas, né? Na verdade, ele vai mandar uma mensagem, um request para a fila, que vai ser consumida. É que eu estou sem internet aqui no momento. Mas ele mandou um comando para as máquinas fazerem a instalação do pacote HTOP. Posso fazer, usar também ensure go present. Ops, neste caso não. Então, aqui eu consigo ter o status dos pacotes, se eles não foram instalados porque eu estou sem internet. Tá? Consigo mandar instalar um pacote, consigo mandar remover um pacote, consigo mandar atualizar um pacote. Tá? Eu posso, inclusive, passar um parâmetro no final, que é o menos i, tá? E especificar uma máquina que eu quero executar essa ação. Porque se eu não especifico a máquina que eu quero executar a ação, ele faz a ação em todas as máquinas do seu parque. Ok? Então, é bom, você pode especificar, utilizando o menos i, o nome da máquina que você quer executar, a identificação dessa máquina, você pode determinar que seja instalado utilizando filtros. Filtros podem ser máquinas que tenham tal classe, ou máquinas que estejam com tais tags, né, de configuração do Puppet. Então você pode definir diversos filtros para determinar onde vai ser aplicado esse seu pedido aqui. Nós temos o agente service também, que é um agente que manipula serviço. A gente consegue ver o status, reiniciar um serviço, parar um serviço, tá? E podemos inclusive utilizar o menos e maiúsculo também para definir qual é a máquina ou quais máquinas aquele serviço vai ser, então, manipulado. Então, service SSH, status, eu vou conseguir ver o status. Veja que o serviço SSH está parado nessas 4 máquinas. Tá? Eu posso acionar esse serviço de uma forma direta. Voltar aqui. Caso eu mandei rodar, na verdade eu esqueci de colocar o D aqui, ele falou que o serviço SSH já está rodando em todas as máquinas. Ok. Posso pedir para parar o serviço SSH nessas máquinas, mas se eu parar, provavelmente eu vou cair. Então posso pedir para reiniciar o serviço SSH nessas máquinas. Em todos os meus 4 nodes que eu estou orquestrando. A diferença disso para o Puppet é que eu estou fazendo isso em tempo real. No momento que eu solicito, ele manda a requisição, tá? E essa requisição então é aplicada lá nas máquinas.
Então a gente já viu o pacote Agent, o pacote Service, né, o agente Package, o agente Service e temos o agente Puppet. O agente Puppet ele consegue manipular o Puppet diretamente. Se nós já utilizamos o Puppet no nosso pack, esse agente é sem dúvida o mais importante para a gente. Com ele, nós vamos conseguir executar uma série de comandos. MCO Puppet. A gente pode, inclusive, obter informações do que está acontecendo no nosso parque. Aqui eu tenho um sumário de estatísticas, né, em relação a quantas vezes o Puppet rodou, qual foi a última vez que o Puppet rodou, as falhas que ocorreram, que não ocorreram, quais foram as mudanças. Então, a gente tem também o Count, que traz informações sobre os agentes Puppet do nosso parque. Tá, eu tenho 4 nodes com o Puppet habilitado. Tá? Ele está desligado nesses 4 nodes, não está rodando como um serviço. Então, eu consigo extrair diversas informações utilizando o agente Puppet. Outras coisas que eu consigo fazer é, no caso, se eu estou rodando o Puppet em modo cliente-servidor, é, de fato, acionar o Puppet. Então, eu tenho o RUN11. Aqui eu não estou usando o cliente-servidor, então não vai dar para demonstrar isso, mas eu posso digitar Puppet, MCO Puppet Run 11. Ele vai rodar o Puppet em todas as máquinas do meu parque ao mesmo tempo. Tá? Isso é uma boa prática? Dependendo da sua infraestrutura do servidor Puppet Master, não vai ter problema. Mas se o seu Puppet Master for um servidor com poucos recursos, se você rodar esse comando, você vai estar praticamente fazendo um teste de carga lá, né? Que todo mundo ao mesmo tempo vai pedir o catálogo de configurações. Ou você pode rodar o MCO Puppet Run 11 menos server e especificar qual é o servidor. Tá? Ou menos I, maiúsculo também, o nome do node você consegue utilizar. Você pode, para não fludar aí o seu servidor Puppet Master, executar MCO Puppet Run 11 menos display, menos display limit 120. O display ele vai fazer o quê? Todas as máquinas vão receber a informação de que tem que ser executado o agente Puppet, só que com um limite de tempo aleatório de 120 segundos, ou seja, ela vai aguardar 120 segundos ou não, né? Uma janela de 120 segundos, ele vai escolher em algum momento dentro dessa janela para executar o Puppet. E isso vai evitar com que todos os agentes cheguem ao mesmo tempo no seu Puppet Master. E essa é uma boa prática. É até bom colocar um display maior ali, um display de 10 minutos, se você tem um parque muito grande, para ele ir rodando. Existe também o MCO Puppet Run All. O Run All ele vai rodar em todas as máquinas do seu parque, só que de 10 em 10 máquinas, se eu colocar 10 aqui no final. Então você consegue determinar quantas máquinas de forma paralela vão executar o Puppet. Então eu posso colocar 5 em 5, 10 em 10, 50 em 50, e isso também evita com que chegue aquela porrada no seu servidor Puppet Master. A gente tem também o status, o count, o summary. Vamos ver o status aqui. Veja só, eu dei um status, meus agentes Puppet eles estão parados, inclusive ele diz o tempo, está parado há 4 horas e 59 minutos. Tá? Então, vai me dizer se estão aplicando ou não, se estão habilitados ou não. Porque aqui eu estou usando o Puppet apenas como naquele modo serverless, né? Sem servidor, através do Vagrant. Então, eu tenho essas informações com status também. Vamos aqui. E eu posso usar o Puppet Resource, MCO Puppet Resource. A partir do momento que eu falo MCO Puppet Resource, eu posso usar qualquer resource type do Puppet, inclusive o exec. Só que tem uma pegadinha. O MCollective, por padrão, ele não permite que a gente rode comandos arbitrários, porque comandos arbitrários são perigosos. Por exemplo, se você pode rodar qualquer tipo de comando de forma paralela, utilizando o MCollective em todas as máquinas do seu parque, se alguém chega lá e digita um rm-rf barra, né, seu parque vai sofrer um grande dano. Então, por padrão, por questões de segurança, o resource exec, por exemplo, ele não vem habilitado. Você tem que dizer explicitamente que o resource exec tem que estar habilitado para você poder utilizar ele com esse agente Puppet no MCollective. Tá? E você também não vai encontrar nenhum agente oficial da Puppet Labs para você manipular de forma direta comandos no sistema operacional, justamente por essa questão de segurança.
O próprio criador do M-Collective recomenda que, caso você vá utilizar ele para trabalhar com orquestração, para trabalhar com deploy, escreva o seu próprio agente utilizando RPC, teste o seu agente, né? Você vai conhecer o seu código, você vai poder testar o seu código, vai ter certeza do que aquele agente está fazendo. Tá? Isso é o recomendado e é o mais seguro. Tá? Rodar comandos arbitrários é realmente um alto risco e não é recomendado. Tá? Então, o Puppet Agent ele é extremamente prático. Inclusive, a gente pode... temos também o Enable e Disable. Vamos supor que aquela máquina ali está em manutenção por alguma razão, você não quer rodar o Puppet nela. Você pode dar ali um MCO Puppet Disable e o Puppet vai parar naquela máquina, você vai fazer a sua manutenção, depois você pode dar um MCO Puppet Enable, o Puppet volta a funcionar naquela máquina. Então, esse é realmente o agente mais importante do framework M-Collective. Temos também o agente IPTables, se vocês preferirem. Você consegue bloquear IPs e desbloquear IPs nessas máquinas de forma direta e verificar se alguma coisa está bloqueada. Então, aí os comandos que a gente pode utilizar. É um módulo bem enxuto, bem simples, mas muito útil, tá? Principalmente se você está numa situação de emergência e precisa realmente fazer o bloqueio de algum endereço IP, ele vai te ajudar a fazer isso em todas as suas máquinas. Temos o modo Firewall Manager. O agente File Manager, o agente ele permite que a gente verifique o status de um arquivo, delete um arquivo ou dê um touch dentro de um arquivo. Também é um módulo enxuto, mais para você fazer consulta, e ele está disponível para você instalar. Esses módulos, esses agentes, desculpa, estou repetindo o módulo aqui sem parar, esses agentes, tá, você vai digitar aqui, por exemplo, um CentOS 1, Search M-Collective, você vai encontrar os agentes disponíveis para serem instalados. Então, olha aqui, M-Collective Puppet Agent e Puppet Client e o Puppet Common. Então, você vai sempre encontrar três pacotes referentes a um agente. O agente que tem que ser instalado nas máquinas que serão orquestradas, o cliente que tem que ser instalado na máquina de gerência, tá? E o Common é uma dependência para esses pacotes. Então, nós temos aqui Service, Package, temos Puppet, né? Temos IPTables, temos Syscontrol, que é para consultar valores do Syscontrol. Temos até um pacote novo aqui, Logstash. Tá? Temos o NRPE e temos o NetTest. Então você pode instalar esses módulos. Se você está na máquina de gerência, no caso você tem que instalar o cliente. Aqui nessa máquina eu tenho tanto o agente como o cliente instalado, porque é a máquina de gerência, porém aqui nessa outra máquina virtual eu só tenho os agentes. Vejam aqui que eu só tenho os agentes instalados. Então, mas eu não vou utilizar o agente IPTables, então não instale o agente. Eu não vou utilizar o agente File Manager, não instale o agente. Instale só aqueles que você realmente vai utilizar. Vou voltar para cá. Nós temos um pacote chamado Factor Facts. O Factor Facts é bastante interessante. Ele é um pacote que permite que a gente utilize o Factor do Puppet para extrair informações dentro do nosso parque. Né? Isso é permite que a gente trabalhe inventário em tempo real. Então, quando a gente instala o Factor Facts, a gente precisa fazer uma pequena alteração no arquivo de configuração, tanto do client quanto do server, CFG. A gente vai comentar as linhas do Factor Source que vem por padrão, que são essas aqui, ó, Factor Source e AUM. A gente comenta essas linhas e habilita a linha aqui Factor Source igual a Factor. Basicamente isso. E a partir daí, reinicia, claro, o M-Collective em todos os seus nodes. E a partir daí você pode começar a extrair informações do seu parque utilizando os fatos. Mas isso é interessante por quê? Imagine que chegue uma demanda para você solicitando saber qual é a versão dos sistemas operacionais que você tem rodando no seu parque.
Uma demanda que, dependendo da quantidade do seu parque, vai ser complicada. Você pode digitar aqui, ó, MCO Facts Space Operation System, e o próprio M-Collective em tempo real vai consultar todos os serviços M-Collective da rede e vai te trazer, olha, você tem 25 máquinas Red Hat versão 6, você tem 45 máquinas CentOS 6.5, você tem 12 máquinas Debian 7, e ele vai te trazer esse relatório em formato texto para você poder consumir ele de alguma forma, tá? Então você pode fazer pesquisas por fatos, tá? Em todo o seu parque, em todas as máquinas que tem o M-Collective instalado. Então isso é muito prático, é muito eficiente, e vai te agilizar muito tempo, né? Em vez de você sair dando SSH máquina por máquina para verificar as informações dela, você usa o M-Collective e extrai esses dados rapidamente. Quem viu, o pessoal do SERP que fez o curso agora recentemente Puppet Fundamentals, da Puppet Labs, viu o M-Collective só que por cima, né? Pela camada do Puppet Enterprise, né, o dashboard do Enterprise. O dashboard por baixo usa o M-Collective para extrair e fazer aquela pesquisa de fatos, de classes, de nodes. Então aqui vocês estão vendo como é que é feito de verdade, propriamente dito, sem uma interface gráfica na frente. Tá? E existem diversos filtros que vocês podem utilizar para deixar a sua pesquisa ou a sua execução de alguma ação mais eficientes. A gente tem o menos F, tá, que é fatos. Eu quero executar uma ação em todos os nodes que tenham fato OS Family igual a Red Hat, por exemplo. Aí você vai colocar menos F maiúsculo, OS Family Red Hat, ou também menos WF, ou menos if facts, né? As três formas você está fazendo um filtro por fatos. Você pode filtrar por classes. Então você pode colocar menos C maiúsculo e dizer, eu quero executar essa ação, por exemplo, eu quero parar o SSH em todas as máquinas que têm a classe SSH, né, do Puppet sendo executada. Então você pode colocar menos C, menos WC, ou menos with class e o nome da classe. Você pode especificar o nome do agente que você vai estar trabalhando com menos A maiúsculo, ou então menos I. Para identificar, normalmente a gente utiliza o nome do node com menos I maiúsculo, né? Menos I significa menos with identify, né? Identify, desculpa. E aí você determina que aquela execução vai ser feita num node específico ou em N nodes. Você pode utilizar, inclusive, expressões regulares dentro desses filtros, é perfeitamente possível, tá? Então, se você tem, por exemplo, servidores na sua rede que seguem um padrão de nome, crescente, numérico, você consegue determinar via expressões regulares que você quer aplicar alguma coisa naqueles nodes dentro daquele intervalo, dentro daquela ordem que você vai especificar na sua expressão. E por fim, você pode rodar também, criar seus próprios agentes, né? Aqui tem um exemplo de agente que foi retirado do próprio site da Puppet Labs. É um agente que faz simplesmente um Hello World na máquina. São poucas linhas, você consegue criar um agente para executar alguma coisa, e depois você precisa criar também um cliente. Só corrigir aqui. Então a gente tem aqui o agente do M-Collective, né? Isso aqui vai dentro de um arquivo RB, e temos o cliente também que interage com esse agente, né? Que aciona esse agente. Então é bem simples criar, tá? Você precisa saber um pouco de Ruby para fazer, mas é perfeitamente possível você criar um agente para fazer o deploy da sua aplicação, um agente para fazer algum tipo de manipulação dentro do sistema operacional que você necessite. E uma vez criando esse agente, distribuindo esse agente para suas máquinas, você então vai ter condições de estar manipulando ela diretamente de forma segura e automatizada, tá? E a partir desse momento, a gente tem, né, eu gosto de dizer, a gente já tem esses agentes prontos, que a Puppet Labs disponibiliza, que já adianta muito para a gente começar o nosso trabalho, mas a orquestração começa a partir do momento que você escreve os seus próprios agentes para resolver os seus problemas. Se você tem o desejo apenas de manipular o Puppet, de estar ali fazendo a manutenção do seu Puppet, o agente Puppet é suficiente. Mas se você quer começar a trabalhar com deploy, se você quer
começar a manipular de uma forma direta seus ambientes, você vai precisar escrever os seus agentes, você precisa saber um pouco de Ruby, mas escrevendo esses agentes você vai ter uma grande facilidade e uma grande agilidade na administração e na manipulação de seus ambientes. Bom, começou a implementar, preciso de ajuda. Você tem a comunidade Puppet à disposição. Nós temos uma documentação muito boa em docs.puppetlabs.com. A gente tem o canal Puppet e o canal MCollective na Freenode, onde você pode entrar buscar ajuda, tá? Sobre como instalar, como configurar, dúvidas, se você está tendo algum erro durante a sua implantação. Você tem o canal Puppet BR na Freenode também, com a comunidade Puppet brasileira, que pode te ajudar aí em português, porque o canal Puppet MCollective tem que ser em inglês. Você tem a comunidade, tem o blog da comunidade Puppet Brasil, também você pode estar entrando lá, buscando informações, buscando contatos. Temos as listas de discussão Puppet Users, Puppet Users BR, também tem a lista de discussão MCollective, não coube aqui. E tem o meu blog, que tem vários artigos também sobre a instalação do MCollective em Debian ou CentOS, e também como manipular esses agentes que a gente viu aqui hoje. Enfim, se tentou na comunidade e não deu, a gente tem também no Brasil o suporte oficial da Puppet Labs, eu já mostrei para vocês na outra palestra, a gente tem a Struct em São Paulo, que é uma empresa que oferece suporte e treinamento, que pode te ajudar com a sua implementação de orquestração também, se você precisar. E é isso. Hoje foi rápido, só para mostrar a ferramenta funcionando, rodando. Tá? Agradeço aí a oportunidade mais uma vez. Em breve a gente deve estar falando um pouquinho sobre Vagrant Puppet e DevOps, e para seguir nessa linha de infraestrutura ágil aqui dentro do CISLI. Ok? Agradeço mais uma vez aí o pessoal do CISLI pela organização. E vamos abrir as perguntas agora. Vou dar uma olhadinha aqui no Twitter, ver se chegou alguma pelo Twitter. Guto, aqui de São Paulo, só uma perguntinha. Você fez, tinha cerquilha em todos os comandos, isso quer dizer super usuário para executar? Exatamente, você executa como root, né? Os comandos você executa como root. Isso é necessário mesmo? No caso do MCollective é, mas você pode configurar permissões no arquivo sudoers do sistema operacional e aí um usuário comum poder invocar o MCO e os seus parâmetros, entendeu? Perfeitamente possível você utilizar o sudo para rodar isso com o usuário comum. Ah, beleza. Eu levantar quais permissões não precisa, porque é um problema em ambiente maior ter um super usuário que estão as coisas, esse tipo de coisa, né? No caso, para você instalar o pacote MCollective nas máquinas que vão ser orquestradas, é necessário você ter permissões de administrativas, né? Permissões de administrador. E para você acionar o cliente que vai entrar em todas as máquinas, né? O cliente que vai acionar o MCollective nas máquinas, você também tem que ter permissão administrativa, porque você vai estar manipulando diretamente o sistema operacional na sua rede. Agora, se você quer fazer algo mais controlado, como um deploy, utilizar ele para fazer isso, você pode restringir isso via sudo, que escreve um agente para fazer um deploy, por exemplo, com poucas linhas, né? No máximo 40 linhas você vai escrever um agente, e aí você pode definir que algum usuário local seu consiga acionar esse agente específico através do sudo. Eu acho que é o caminho mais fácil aí. Estava ao contrário aqui. Estava com o microfone aberto. Não, instalação e configuração é necessário para o usuário, sim, mas para operar ele, ser necessário para o usuário, isso é que pode ser um problema. Oi, desculpa, pode repetir? Eu não... Não, instalar e configurar, tudo bem ser por superusuário. Operar ele é um problema ser superusuário, até porque pode ter N pessoas que operam ele, não necessariamente uma só pessoa. Ah, entendi. Então,
O client, você pode pegar o client e instalar ele apenas numa máquina que a equipe que cuida do Ami Collective tem acesso, entendeu? Aí você já restringe, porque sem o client do Ami Collective, você não consegue fazer orquestração. Então, você pode rodar o client no seu notebook mesmo, se você quiser. Desde que ele se conecte lá no seu servidor MQ, e aí você orquestra da forma que você achar melhor. Sim, sim, é, agora eu entendi, não é... É que é confusão de client e agente, pô. Desculpa. É exatamente, esse projeto tem essa confusão. Não sei por que a Puppet Labs resolveu colocar Ami Collective Client na ferramenta que faz a gestão, né? E chamar de Ami Collective Server a ferramenta que é o agente, digamos assim, né? Então dá uma confusão mesmo. Então assim, você pode ter o client instalado no seu notebook ou no seu desktop e dali fazer a orquestração. Nas máquinas vai estar rodando só o Ami Collective e os agentes, né? Sem o client. Então o cara não consegue entrar numa máquina que tem o Ami Collective instalado e de repente ir lá e acionar sem o cliente, entendeu? Ele tem que ter o cliente e é claro que no ambiente de produção ele vai ser bem mais seguro do que isso que eu demonstrei aqui. No ambiente de produção você pode definir senhas mais robustas, você pode utilizar SSL para comunicação, você pode utilizar chaves para você determinar essa questão da orquestração. Então tem todo um capítulo dentro da documentação do Ami Collective sobre segurança, que você pode ler e fechar bastante seu ambiente para evitar dores de cabeça em caso de administração compartilhada, né? Beleza, obrigado, hein? Temos aqui Gustavo Ufba. Como usar o Puppet para atualizar tanto segurança e distro do Debian? Espera aí. Beleza. Eu vou estar vendo as perguntas por e-mail, respondendo. Vocês podem entrar em contato comigo por esses canais aqui, deixa eu colocar. Ah, para entrar em contato comigo, vocês podem mandar e-mail, acessar o meu blog pessoal, no Twitter. Os slides dessa palestra vão estar disponíveis no slideshare.com/GutoCarvalho. E eu estou todo dia no canal PuppetBR da Freenode, tá? O vídeo dessa apresentação vai estar disponível também no site do Sisley e depois no YouTube. Quem quiser entrar em contato diretamente comigo, se não conseguir por esses canais, pode falar com o pessoal do Sisley que eles encaminham, ok? Agradeço aí mais uma vez a oportunidade e um bom dia para vocês. As palestras gravadas estarão disponíveis no nosso canal no YouTube, youtube.com/users/sisley.gov. Também estará no Facebook, facebook.com/sisley.gov.br, e na nossa rede diáspora, diasporabr.com.br/u/sisley.gov.br. Até a próxima aí. Thank you.